E aí galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal, quem fala com vocês é o André. Olha, estamos de volta aí com Lego Vingadores, né? Lego Marvel Vingadores. É, vamos dar continuidade de onde a gente parou, beleza? Vamos lá então, vamos continuar procurando os personagens aqui. Deixa eu ver se consigo, o que é isso aqui, já, quem sabe já consigo pegar um Gold Brick. Não, não dá não. Ele não pula, peraí, deixa eu quebrar, ah tá. Cadê e aí, galera, beleza? Aqui, ó, radiação. Quero pedir pra vocês aí, galera, assistir o máximo que vocês puderem dos vídeos pra ajudar aí no crescimento do canal, beleza? Quanto mais tempo vocês assistirem, melhor pra gente crescer junto, ok? Valeu, hein? Até mais. Aí. Nossa, o que eu fiz aí? Como que é isso aqui, meu? E... Será que os dois tem que fazer ao mesmo tempo? Vai. Não deu certo, cara. Ah, tá. Pera aí, então. Aqui já deu. Agora vamos lá, você. Ao mesmo tempo, né? Aí. Pronto. Mais um tijolo amarelo aí. Vamos lá atrás dos personas. Os personagens. Opa, qual que é esse aqui? Opa, tem um de bandeja aqui. Deixa eu ver como faz pra liberar esse aqui, né? Tá escrito aqui, tá escrito aqui. Nossa, bati, quebrou o negócio. Personagem com dispositivo de tecnologia da Shield, como... Ah, tá. Vamos lá, vamos pegar ele pra ver onde que vai. Acho que eu não tenho ele, hein. Mas eu acho que é... O Barton, será que dá? Deixa eu ver. A Coulson, Barton. A gente Coulson. Tem que ser aqui embaixo, ó. Ou não? Ah, não, tem que ser... Deixa eu ver... Cara, eu achava que tinha ele... Ah, ele aqui, ó, o... Nick Fury. O que é pra fazer, Fury? Deixa eu ver... Acho que tem que ficar invisível? Vamos descer aqui. Não, desce aí, velho. Pula aqui. Será que já abriu? Não, tem que tocar ali agora, né? Aqui, opa, toca. Mais um. Agora abriu. Falta mais outro, tem que pular aqui ainda. Ah, oh, pulei errado. E agora, como que sobe? Ei, você aí. Deixa eu ver se consigo vir aqui, peraí. Ah, deu certo. Sobe. Personagem de grátis. Quem que é? Union Jack. Quem será esse cara, hein? Ah, vai ser difícil pra comprar, tô sem grana. Vamos atrás do outro personagem, hein? Deixa eu ver qual que é o outro. Pra cá. Corrida isso aqui? Isso aqui é corrida, eu não quero fazer agora. Quem se comunica aqui? Isso não era pra ser confidencial. Ah, vamos pegar esse cara aqui, vai. O inspetor de saúde está vindo para uma inspeção amanhã e ninguém pensou em avisar o bobão aqui. Seria um trabalho mais fácil se alguém com olhos atentos desse uma geral no lugar e mostrasse as pilhas pra mim. Você pode me ajudar? Posso. Vamos lá. Vamos lá, vamos caçar aí umas pilhas, não sei o que, deve ser sujeira, né? Ou sei lá, cimento, o que que é. Vamos lá. Aqui embaixo, onde tem? Hã? Aqui, ó. Será que é isso? Cadê ele? Ah, tá. Ele vai ter que consertar, sei lá, ou limpar, não sei. Já era. Der nem umas moedinhas pra mim. Pra cá. Olá, camarada da Shield. Tá isso. Ali atrás, ó. Mais uma pra ele detonar aí. Só que a bota aí, velho. Vai, filho, quebra. Isso. Vou botar pro lado de lá, que deve ter. Pra lá tem bastante. Dar uma acelerada aqui, depois ele dá um pulo do nada, ela aparece lá. E
Onde é que tem? Em cima? Ah, aqui em cima. Tem que subir aqui, parça. Eita, vambora. Aqui dentro, olha, já subiu já, é rapidão, hein? Vamos, Doc. Vamos dar umas curadas. Mais uma, né? E vamos na bota da outra já. Cadê o próximo? Embaixo, será? Aqui, ó. Cadê você? Ah, tá aí. Eu vou mostrar a outra já. Cadê? Próxima tá onde? Vamos subir aqui pra ver. Ah, aqui, ó. Fica bem escondido o negócio, hein? Falta além dessa, falta mais duas, isso? Três? Duas. Ah, vamos procurar. Lado esquerdo aqui, bora. Deixa eu dar voada básica aqui em cima. Aqui tá vindo aí já? Enchi agora. Ó, já veio. Aqui, ó. Vamos ver se... Acho que acabou agora. Pera aí, vamos ver. E aí? Acabou? Bom trabalho! Já pensou em fazer carreira no controle de danos? Então, quando vocês juntarem muito... Controle de danos. Ah, é, isso aí acho que não tem nada pra fazer. Não. Vamos ver, vamos comprar só pra ver. Pera aí, cadê o... Nick Fury. Controle de dano, 10 mil? Nossa, nem 10 mil não tem, meu Deus do céu. Ô, doido. Vou apelar pro dinossaurão de novo lá, hein. Deixa eu ver. Acho que não vou poder ficar comprando esse personagem desse jeito aí, não. Cadê o... Vamos lá, vou quebrar tudo de novo aí, parça. Já libero, né? Algum personagem diferenciado aí. Não esses mais barrelinho. Vamos ver aqui. Vamos pegar dinheiro. Dinheiro. Aí, quebra tudo. Isso. Tá trampo. Peguei só 13 mil até agora. Bora. 15 mil. Nossa, sai dando uns pulos meio doidão, mano. Pra cá. Não tem mais coisa pra quebrar aí. Olá, camarada da Fio. É isso. Ei, você aí. Tem um minuto para um velho herói? Pegar aqui essas coisas. Ah, tem um monte aqui, ó. Aproveitar, né? Que tem uma grana. Ei, você aí. Tem um... Beleza. Acho que eu vou ter que correr atrás de achar, de encontrar os Gold Brick, os Red Brick, né? Era. Nossa, não para mais de quebrar aqui, caramba. Não tem mais enfiado aí pra terra aí. Ui. Vamos lá. Olá, camarada da Sil. Nossa, que bicho feio. Quebra. Tá quebrando. Nossa. É isso. Ih, sai mordendo tudo, cara. Caramba. Vamos quebrar aqui então. Quebra aí. Aqui não quebra, porque acho que tem alguma coisa pra fazer ali, né? Os produtos químicos. Pra cá agora. Olá, camarada da Sil. Cala a boca, filho. Ei, você aí. Vamos subir ali, ó. Nossa. Vamos ver se tem uma coisa pra fazer aqui. Opa. Nossa. Vamos pra cá. Será que ele entra aqui? Não entra.
Um entra e um sobe. $40 mil. Deixa eu ver se consigo comprar alguma coisa com $40 mil. Capitão Universo, não dá. Controle de dano, não quero. Nossa, moça gorila, 120 conto. Oficial Vigilante do Tron, também não quero, que é... Outra hora eu compro, não quero pegar uns mais da hora, que 75 mil esse aqui. Qual que é esse outro Tron aqui? 100 mil Tron Mark 1, você é louco. É, acho que não vai dar pra comprar ninguém não. Capanga de... do Crane, sei lá, do Crane. Olha aqui, velho, um monte de caro pro bosta. Controle de danos. Deixa eu ver se eu consigo pegar mais um dinheiro aqui. Mais um dinheiro. Subir aqui. Não, corrida não. Quer fazer corrida agora? Onde ah, estão? Tem que fazer. Vamos lá, já comecei. Não sei se pode fazer com de ferro. Vai dar tempo. Vai, vai, vai. Então vai, já tá na corrida. E mais um. Outro. Outro aqui. Quanto que falta aí? Não acaba mais? Caramba. Mais um. Ó o rolê, cara. Tomara que não tem que fazer isso aí com nenhuma aeronave ou sei lá, um automóvel, porque um veículo, porque eu não achei nenhum aí não. Vamos, vambora. Que é o final, vou ver se vai liberar. Ah, liberou. 4x4 da Shield, olha que da hora. Matei um monte de automóvel liberado aí. Que é isso aqui? Quebrar, não sei o que, vamos quebrar. Ué. Ah, mas o personagem aqui. Ah, vamos lá. Tô na roça mesmo, vamos pegar o... Cadê o arqueiro? Olha lá, só com uma flecha aí. Bom, mais um que eu libero aqui que eu não tenho grana. Hangaroka. Hangaroka? Será Hangaroka? Hangaroka. Tá louco? Cadê o Hangaroka? Quanto que ele vale? 25 conto, vamos comprar. Olha o que esse cara faz, parece um bárbaro. Olha lá. Que engraçado, peraí, deixa a gente sair aqui. Será que ele tá com... Olha, Thor, parece o Thor. Mesmo poder Thor, será? Olha lá, que legal, cara. Hangaroka, hein, não vi esse cara ainda. Deixa eu ver a cara. Sai daí, dinossauro. Deixa eu mudar esse dinossauro aqui. Pronto. Deixa eu ver a cara do Hangaroka. Hangaroka. Ah, é tipo duas faces, cara. Que legal. Legal, cara. Nem sabia que tinha esse cara, não. Ou eu tô desinformado, né? Hangaroka. Nossa, lá. Ô, louco. Da hora, cara. Diferente os golpes dele aqui. Ó, que legal. Ô, louco. Legal mesmo. Da hora. Gostei mesmo. Voa tudo igual o Thor. Show de bola. O que mais que tem que subir? Nossa. Da hora. Galera, eu vou ficando por aqui de novo aí. Vou tentar pegar de dois em dois personagens aí, né? Pra gente não ficar muito... O vídeo não ficar muito grande, né? Então se você gostou do vídeo aí, favorito, deixa seu comentário aí embaixo. Deixa um joinha também aí, clicando no gostei embaixo do vídeo aí. Compartilhe nas redes sociais também, pra ajudar na divulgação aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!